A Policlínica Central já está com a cara do movimento Novembro Azul. A intenção é chamar a atenção dos pacientes para o cuidado com a saúde do homem e a prevenção do câncer, especialmente o de próstata, segunda doença que mais mata homens no mundo. O dia D, programado para acontecer em 27 de novembro, das 8 da manhã às 15 horas, vai oferecer serviços especiais. Nesse período, a gente vai estar atendendo, né, todos os homens que procurarem a Policlínica. A gente já está divulgando nas redes sociais, inclusive no próprio Facebook da Policlínica, né, de Andradas. E a gente vai estar divulgando, né, pela NTV, que está ajudando a gente também, esse dia em específico. Por que de um dia específico? Porque fica muito solto, né? A campanha em si do Novembro Azul, ela vem hoje em dia, né, com muito preconceito pelo homem, né? O homem acaba não procurando o setor de saúde por preconceito, por tabus, enfim, né? Então a gente pensou, por que no dia 27? Porque vai ser um dia específico e a pessoa que realmente se importa com a sua saúde, ela vai vir nesse dia. Eu tenho certeza que ela vai procurar o atendimento. Né? E aí ela vai estar passando comigo em atendimento, a gente vai estar liberando o exame de PSA para todos os pacientes acima de 50 anos, que hoje em dia é o que se preconiza, né? A idade, risco, né? E a gente vai estar fazendo esses exames e esses pacientes vão estar retornando comigo em outro momento. Quando os exames estiverem prontos, a gente vai estar vendo esses resultados de exame. Mas o dia D em específico vai ser as orientações, né? O que o paciente pode estar fazendo para se prevenir, né, hoje em dia do câncer de próstata, que é um dos maiores índices hoje de câncer no homem, né? É um dos cânceres que mais mata o homem hoje em dia, né? E aí, se acaso tiver alterado esse exame, aí que a gente vai partir para uma consulta com o urologista posteriormente. Ainda de acordo com o enfermeiro Carlos, o dia D é direcionado a toda a população, inclusive para pacientes que fazem parte das unidades de estratégia de saúde da família. O pedido é que todos compareçam para receber as orientações. Porque hoje em dia, se o homem quer se cuidar, nada melhor do que ele procurar o setor de saúde. Agora sim, já é um exame de sangue, né? O paciente não vai vir aqui com aquele medo que vai receber um toque retal. Não é isso que vai acontecer. O exame do toque retal, apesar dele ser um exame muito bom realmente para diagnóstico de câncer de próstata, mas a gente vai fazer um exame de sangue primeiro. Então, quando esse exame vem a vir alterado, aí que a gente vai partir para passar para o urologista. E às vezes não necessariamente tem a necessidade de fazer o exame de toque. Vai vindo a conduta médica, de repente ele pede um ultrassom primeiro. Então, assim, tem que ir. Passou a hora de quebrar esse preconceito, né? A mulher, ela faz o preventivo, né? Ela tem a coleta do Papa Nicolau e perdeu-se esse tabu, né? Esse medo de ir no médico, né? Esse medo de ir na enfermagem. Então, o homem tem que perder esse medo também.